uma TV Samsung, ó. Modelo LN40D550K7GX. Então, o cara trouxe ela pra mim fazer o orçamento aqui. Vou mostrar pra vocês aí a frente dela. Vou virar ela aqui, vai estar de cabeça pra baixo, gente. Essa aí, ó. Uma TV mais antiga, né? Eu vou abrir ela e fazer o orçamento dela. Vocês me acompanhem no vídeo aí. Essa TV aqui é TV de LCD, né? Então aqui, ó, tá a placa de vídeo, né? Placa principal, a placa da fonte. Como ela tem essa placa aqui, ó, do inverter, então ela é LCD. É o modelo mais antigo, né? Então vou estar conectando os cabos dela aqui, já veio sem cabo, sem nada, sem controle. Pessoal, o defeito dela aí, ó. Essas bolinhas pretas aí é defeito da tela, né? Provavelmente já tá com defeito de tela. Bolinha preta aí, às vezes trocando a película costuma resolver o problema delas. Vou dar uma. Vou tirar os flat aqui e dar uma limpada nela aí, ver se resolve alguma coisa. Tá bem ruim. Bom, a TV que eu tava fazendo orçamento, é defeito é tela, né? Então nem compensa arrumar, né? Eu já coloquei ela pra cá. Já escrevi nela aqui que não compensa. Tela ruim. Eu já falei com o dono. Já passei o orçamento pra ele. Falei pra que não compensa arrumar não. Que o problema é tela. Eu acho que vai vender ela. Vai vender pra tirar a peça. Vou acabar comprando ela. É mais uma que vai virar sucata. Então, bye bye, gente, pessoal. Tchau, tchau pra vocês.